Olá, pessoas do meu Brasil, Maranhão, sejam vindos a mais vídeo aqui de Free Fire aqui no meu canal. E hoje eu consegui esse chapéuzinho aqui, que é muito bonito. Literalmente é de chinês, eu acho, não sei. Beleza? Eu não sei o nome dele, mas tá aparecendo agora aí na tela pra vocês. Esse é o nome deles, né? Parabéns, dele, beleza? Então, vamos começar. Pra comemorar, vamos jogando contra o squad. Eu fiz essa skinzinha pra ele aí. Vamos ver se nós ganha, né? Vamos ver se nós mata a gente. Vamos ver se nós caímos em um squad bom. Vamos ver se nós saímos no squad ruim. E vamos ver se, quem sabe, eu ganho. Ganhamos, né, gente? Mas nós ganhamos, entendeu? Nós ganhamos, entendeu? Ganhar. Não sei se nós podemos ganhar. Vamos perder. Nossa, meu. Eu tava vendo o meu canal, né? Faz tempo que eu vejo, né? Eu já vi isso, mas vou falar um negócio pra vocês. Eu sei. Vocês acham que vocês não gostam quando eu ganho, meu? Tem muito menos view. No, quando, tipo assim. Eu perco nos primeiros vídeos de Free Fire, eu perdia, né? Eu perco ainda, literalmente. Mas agora não tá indo mais partida normal, porque não dá, tá? Não dá. Não é por causa que eu sou cagão, não, velho. Porque não dá mesmo. Não dá, meu. Povo lá, cara. Minha filha. Meu, não tá conseguindo correr. Meu, olha esse cara. Cadê o povo, meu? Tá debaixo da gente. Tá em cima, meu. O que tá acontecendo? Não tô entendendo o que tá acontecendo. Meu, eu não tô achando o cara. O cara é hack, meu. Meu, o cara é hack, meu. Cadê o cara? Não, não dá, meu. Meu. Não acredito nisso. Ai, meu, aleluia. Meu, tem dois hacks na partida, meu. O cara tava invisível, cara. Você não tá entendendo isso? Ah, não. Perdi minha G18. Gente, o cara sumiu na partida. Você não tá entendendo isso? Se você estiver entendendo, me perdoe. Mas, gente. Gente, pra quê, cara? Não tem necessidade, sabe? Usar hack, gente. É só treinar, gente. E começar a levantar capa. Só isso, gente. Não precisa usar hack, beleza? Ainda mais se você gostar do Free Fire e você começar a usar hack. Gente, literalmente, por que você tá fazendo isso? O Free Fire você tá acabando com o Free Fire, meu. Desse jeito, cara. Entendeu? Boa bala. Preciso de bala. Meu, agora que eu vi que eu tava com. Caí. Cadê o cara? Viu? Você viu? Você viu? Olha o hack aí. Ah, não. Não é hack, não. Não, hack sim. O cara tava ali de cima. Como ele viu? Não, não é hack, não. Ele viu por ali, ó.
Agora o último rá. Quero o último rá. Olha lá. Ele vai estar invisível. Duvida quanto. Cadê? Olha lá. Tá invisível de novo esse diramado. Aí, acho que ele tá ali embaixo. Não, viu? O cara tá invisível, meu. Aí, olha o barulho dele. Tá ouvindo? Viu? Isso que adianta levantar. Capa! Até um. Já. Não sei onde o cara tá, então tô feliz. Os caras matou meu carrinho, vai matar. Granado! O cara tá de sniper. Nossa, o cara deu uma rajada na cabeçada, meu. Na cabeçada. Olha aí, olha aí. Ainda bem que não é o hack, meu. Se fosse o hack, eu ia ficar puto. Acho que é o hack, sim. Não é bug do Free Fire. Aí. Acho que é a nossa última, né? Vamos lá, já tem quatro já, estamos quatro. Ah, não, já três. Vou pegar uma sniper, eu acho, hein? Vou pegar uma sniper. Eu queria ficar lá em cima, sim, mas eu queria ficar embaixo, né? Eu acho que eu vou vir por aqui, tá? Isso aí é uma técnica pra enganar eles, né? Isso aqui já é buiar, meu. Olha aí, meu. Ovo é bom demais, meu. Deitei. Bala. Só capa, só capa, só capa. Vai, vai, capeta. Meu, eles vão curar o cara, não? Meu, é só tirar lá, meu. Desgramada? Aí, bosta. Ganhamos! Yes, conseguimos! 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 Matei dois! Matei dois! Fui bem! Fui bem demais, cara! Fui bem demais! Olá, gente! Bem-vindos! Bem-vindos não, né? Literalmente, acabou o vídeo. É, se vocês verem aí, eu perdi toda a minha gravação que eu fiz pelo computador, como eu faço minhas gravações pela câmera, mas eu perdi a gravação da minha facecam. Então, tô aparecendo aqui agora, como eu já falei no começo do vídeo, escrevendo para vocês na edição. E, gente, me desculpa, o próximo vídeo vai ser top, mas eu tô aqui pra desejar um final de semana pra vocês. Não, final de semana não, né? E nem amanhã é final de semana. Mas, gente, eu queria desejar pra vocês assistirem vídeos aqui do canal, beleza? Pra me adaptar aqui com essa quarentena que tá difícil pra caramba, beleza? Eu não tô aguentando mais quarentena. Mas eu tenho que ficar em casa, então fica em casa, beleza? Hashtag fica em casa, comenta aqui embaixo, beleza? Então, vejo vocês, vejo se agora na tela e até a próxima. Falou, valeu, tchau, fui!
you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to